Nós estamos aqui com mais um programa Sala de Visitas, que para tratar de um assunto de grande relevância para cada pessoa que mora na cidade de São Paulo. Está aqui a Thaís Horta. Nós temos notícias e temos informações e conhecimento de uma situação muito grave que o planeta Terra está passando, que é a questão das mudanças climáticas provocadas pelo aquecimento global. Isso está mudando o clima do planeta de uma forma radical, e se não houver medidas concretas, objetivas, tomadas por todos os países, por todos os povos, mas tomadas particularmente por cada um de nós, nós poderemos, num prazo curto, termos grandes transtornos para a vida humana no planeta Terra. Então a gente sabe que o problema é geral, né? É na cidade. Mas por isso que existe a educação ambiental. A educação ambiental vem nessa mão de direção para mostrar para o servidor, para o cidadão, para as pessoas que moram nessa cidade, quanta coisa a gente deixou perder, né? Porque isso, na verdade, no passado chamava moral e cívica, educação moral e cívica, cidadania, que são termos que a gente deixou perder. E hoje a educação ambiental vem substituir de uma forma muito simpática, né, o que é educação de fato, o que é o viver bem dentro de uma cidade do tamanho que é São Paulo. Perfeito, é isso mesmo. A gente está muito preocupado com isso. Meu mandato eu tenho gasto 60% do meu tempo, da minha energia, do mandato com a questão ambiental. Agora, nós estamos também estimulando que as pessoas plantem árvore. São Paulo é uma cidade impermeabilizada. Se a pessoa tem um quintal só de cimento, faz um recorte, dois recortes no quintal, tira um pedaço do cimento na terra, planta ali uma árvore, escolhe uma árvore adequada, uma árvore que não vá quebrar o resto, porque existem as árvores próprias para o lugar, pro lugar próprio, né? Plante uma árvore, tome essa medida, essa atitude, porque você está ajudando a tirar CO2 da atmosfera. Cada árvore absorve uma quantidade enorme de CO2 que iria aumentar o efeito estufa. E eu, sempre onde eu vou, o que eu posso fazer, eu pessoalmente já plantei milhares de árvores, onde eu posso, eu vou e planto árvore mesmo, continuo plantando, porque eu acho que é uma maneira prática e concreta.